Aquele, o pezinho. Em posição. Mesmo. É. O pezinho? Uhum. Esse é da Bruna? Ou é seu? Olá. O anel tá 15. Então eu vou levar uma. Colha aí, ó. Aí... Mas não tá, né? Eu só ia fazer um vídeo da cachorro mesmo. Nossa, que bagulho da hora, hein? O Matão falando, ah, vou dar um Zé Ramalho. Como assim, você cantou? Eu vim da porteira, eu acho. Nossa! Viajar. Pela estrada de ouro. Não, não era ele. Não, era do Rei do Gado. Era toda vez que eu... Essa mesmo, acho. Ah, a menina da porteira. Era essa mesmo, acho. Ô, oh, Deus! Ô, Titela! E eu tô gravando, né? E ela tá gravando em YouTube. Não dá nada, não. É o culpa no YouTube retirar o vídeo dela por causa da música. Nossa! Instrutor lagartixa. Aê! Certo ainda onde você pegar, a hora que você coisa assim da pintura. Isso aí, Vitela. Trabalha igual que você tem. Longana, aí sim. Teu cãibra, rapaz. Vem que eu pego aí pra você. Ah, aqui tá tudo certo. Aí depois ele tá trocando, tá ligado? Tá cachorro.